Wesley Prata de Fraga, 566. E a dupla para o Barão Carlinhos, que vai entregar o 3,556. Carlinhos, foi virou uma vez, já foi partir o trabalho para o boi. E a dupla que representa o Bolsonaro de Monta W, Flaiman. Vem o Wesley Paiacão, vem a Tchelle Roxa. Vai Carlinhos, trabalha para o boi. Aí para a faixa, chama na canhão do Becai. Bora o boi. Geral de bois, aberta livre. Quatro boi, primeira rodada. Wesley quer falar o olhar, ele mostra a Tchelle Roxa. Tchelle Roxa tem a produção do Silvio de Bahia, Celiane. E o Neto que monta Dodge a Fit. Vem depois Santo Vitório, vem Santo Júnior. José Araújo, o Val Wesley. 566 de Wesley, vai descendo, ele monta a Tchelle Roxa. Ali a Tchelle Roxa dentro, trabalha para o boi, vem o Santo Vitório. Aí o Wesley acredita, chama na mão de Vitor Macar. Lá no boi, Silvio. Vem então, pai, aqui na segunda vez. Senhor, geral de bois. Quatro bois, primeira rodada. Segura o BG, DJ. Que esse BG vai poder a galera se ligar. Tem muita gente confusa aí, como teve a alteração do cronograma, para a galera se ligar. A categoria que vai iniciar, Cristóvão, é Derby, Amador e Amador Light, ok? Aí vai Celso Vitório. Aldão Diego Fly, chama na canhota, vai cá. Valeu, boi. Ó, segura o BG, por favor. Para deixar mais claro uma vez, para aqueles entenderem, a categoria que vai iniciar, pois essa que está correndo, é a categoria Derby, Amador e Amador Light. Depois vem a classificatória da Copa, Amador e Amador Light. Depois volta o Derby, Aberta Livre e Aberta Light, ok? Ok, ok. Aí a dupla trabalha com o Zero Hoje, 573 com o Zero Hoje. Vai montando a produção do Tony Royal, ele volta aqui, vindo o show. Vai José, chama na mão direita, vai cá. Bora, boi. Posso aqui anteriormente eu tenha falado errado, eu peço desculpa, mas a classificação é do Derby Amador e Amador Light. JG 575. Aí a produção trabalha para o boi, tem essa Alex Silva. Alex monta no bolo do Rojão. É a fazenda, Poço das Pedras, Gravatá, vem Carrão. É a 578. Bruno Silva desce, vai no boi. Chama na mão direita, vai cá. No boi. Aí voltar para a pista, Carrão que vem, vem a Belém Jack. Se tiver do Carrão, vai o Alex, vai trocar a montaria e voltar. Carrão descendo a 578. Aí na Belene Jack trabalha a produção do Roland Jack. E a Grupo Pimentel chama na canhota, vai cá. Vai no boi. Vai voltar, vem Netinho, vem a 22. 22. Aí Netinho se apresenta a 522. Ele monta a mina de hoje, foi Gabriel uma vez. Aí Delvani, foi pegou a contramão, trabalha dessa dupla que representa. Aracoiaba, Valora, WS, a Beto e Vitor. Vai Netinho descendo a 522. Pode vir Juninho Agostinho, vem Manuel Delendo. Vai Netinho, chama na canhota, boi Nezé, que ele brincar. Valeu, boi. Dobra vez de Manuel, Juninho Agostinho, que volta agora a 542. Vem montando o comandante Eterno. A produção do Eterno, Rojo Júnior. Nagel Rojo. Manuel Delendo, que monta a paniqueta e Pepe Lio, produção do Lino Leo. Na minha cena, João Pessoa, vai capitão da Paraíba. Aí vem o Celso Vitório. Vai, Juninho Agostinho, trabalha para o boi, vai o comandante a terra ali. É mandar a mão direita, vai cá. Vai no boi. Volta a Celso Vitória, vem a produção, pela Paulo Souza, ele monta. Dom Diego Fly, R2I, vem o Celso Júnior, que vem montando o GSK Sucesso. E a dupla para o boi, o Celso Vitória, que vai voltar, vem 449. Vem montando o galinho, Dom Diego Fly. A produção, pela Paulo Souza, a Sheila Diego Bó. Celso Júnior, Nelson Nada, montando o GSK. Aí a dupla quer para o Morão, troquei Celso Eduardo e Celso Eduardo, autorizou o Valvex, é campeão nacional. Ele monta o galinho, Dom Diego Fly. Aí a mala de 8, dupla de Acupe, para a Bahia. Vale boi, trabalha o Vex, é campeão nacional. Aí vai Celso Eduardo, chama na canhão do Becai. Vale boi. Melhor de bois. Quatro bois, segunda rodada. Dupla que vem o Morão, José Araújo. Vem para a pista 573. Aí a José Araújo que vem montando o guerreiro show. A tradução do Tony Royal. Tony Royal na Henrieta Liro, vem depois para o Morel, na produção do Tony Royal na Henrieta Liro. Bruno Quebebe que vem montando, Ariano Rojo. Foi partir o trabalho para o boi, Imperatriz, equipe SBN. Quer passar a primeira vez, quer passar o boi.
Bora, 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 passar o Bueno. Aí vai Bruno Quebec, retorno. Aí a dupla vai descendo para a bola, para o produzido aqui, é 375, Bruno. Vai na rola de Diego, a JTG fazendo a posse nas cedras. Grava atrás, vai a produção, vai aqui, a queimando o Diego. Aí Bruno acredita e chama na mão de Vitor Becai. Bruno Boi. Geraldo de Bois. Quatro Boi, segundo momento. Tá aí, morou um tempo lá no JJ Vieira. Aí voltar, vem Carlão, pode vir, Velax. Aí a Carlão, já autorizou, tá para Carlão, 578, tá Carlão. Aí montando a Belina Jack, trabalha, vai no Boi, vem aqui, entrou no Marcos, vem a 22. Aí é Carlos Rodrigues de Lima, acredita, desce, chama na canhota, vai cá. Quatro Boi. Geraldo Bois. Quatro Boi, segunda rodada. Salto Boi, cabra filho! Aí a dupla vem no molhão, troquei Netinho, que vem agora 522, vem o Netinho. Aí Netinho, Antônio Marcos, ele volta a mim na gol de Rojo. Juninho da Agostinho, vem depois você, prepara pra vir, João de Araújo. Lu Marcelo Nogueira, está ligado com a gente, ao vivo. Bora, virou, vem cá. Aí Netinho, quem vai descer, Netinho, 532, Netinho. Vai Netinho descendo para a bala, para o Boi, vem Juninho Agostinho, é a 542. Vai Netinho, Antônio Marcos, trabalha para o Boi, 522. Desce ele, ele volta a mim na Júlio Rui. É uma na canhota, Boi de Zequilibre, cai. Bora, Boi. Falta o Boi para completar, ok, Magão? Ok. Aí vai na briga, desce Juninho da Agostinho aqui para Paraíba, vai descendo de volta, comandante Eternali, produção da Eternali, Rojo Júnior, é a Japa, João Pessoa, capitão da Paraíba, é uma na mão de Vitor Macai. Bora, Boi. Completado o Rodrigo que vai iniciar, vem José Araújo, em 73, vem Bruno Quiver. José Araújo, pode vir José, em 73, depois Marcelo Nogueira. Categoria Amador, deve Amador e Amador Like, prepara da 1001 até a 1010. Vai começar agora o último rodízio aí de hoje, do Congresso Aberto e Aberta Like. Por aqui é para o Morel, troquei José Araújo, se apresenta, ele monta aqui, lindo jogo. A produção do Tony Royal, depois Marcelo Nogueira. Marcelo não está aqui não, vai vir depois Flávio Aleixo. Prepara para vir Flávio Aleixo, você Flávio. Bora, vai abrir o rodízio, Flávio Aleixo. E a dupla aqui é para o Morel, José Araújo, vem José Araújo. Preparando para vir o Flávio Aleixo, prepara Flávio. Aí a José Araújo, que é o cruzão, está para José Araújo. 573, vai descendo, vai no ele volta aqui, vira o jogo. Aí a produção do Tono Real, na Rieta Liro. Vai descendo, vai para. E boa, na expressão lá embaixo. Flávio Aleixo, pode vir aqui. Que é para o Morel, vai Flávio Aleixo. Aí a Flávio se apresenta, a dupla para o Morel, 582. Ele monta aí com o Roxo Saldi. Bora, Rodão, vem cá. A produção do Dois, o Adirinho, com a KJG. O que representa, cantor Gustavo Vaqueiro. Serra Branca, vai para Iba. Aí Flávio Aleixo, vai no Neto Pinto, que monta do Coco Scott. Aí Flávio Aleixo, vai na mão, chama na mão direita, vai foi embora. Aí vem o Morel, Pedro e Tatu, vem o Pedro. Pedro e Tatu, que vem agora, 584. Estamos aqui com a venda de vinho do queijo. Agradecer a presença do Bebê Salvador e toda a galera do Dr. Gabriel Bezerra, a galera do Área Severino Carlos, lá de Princesa da Paraíba, está aqui presente na Copa Derby, Copa dos Campeões e Congresso ABQM. A IPD está tudo descendo. Valeu, Boi. E como é que está o Pedro? Olha, vem, cãozinho.
Aí a dobra vai descer. O homem do queijo. Aí descendo o cãozinho, vai para 85, retorno. Retorno para a Copa Izimum, vem Giovanna Mendes. Giovanna Mendes não para, retorno, sai do rodízio, vem Bruno Silva. Supremo Especial Mesh. Bruno Silva, você que vem, vem a Supremo Especial Mesh. Olha, Bruno, pode vir, vem na Vianex. Aí a Bruno Silva que vai descendo a 587. Vai montando a Supremo Especial Mesh. Produção do Especial Silva da Vez. Aí vem Peixe da Lama. Aí Bruno descendo. Mano, boi. O moleque vai voltar, Peixe da Lama, viu, Peixe? Daqui vem o Morão, vai fechar lá, Raimundo, quem para Morão, Raimundo, ele fora da Silva Souza. E montando o solteiro do garrote, é 588, chegou ali embaixo. Aí o fecha lá, quem para Morão, se apresenta, 588, ele monta o solteiro do garrote. E montando o solteiro do garrote, foi partiu, travada para boi. Aí montando o solteiro do garrote, equipe de Itaituba, vai parar. Ancho Climar, que é a Bete VIP, Itaituba, vai parar, vem Jackson Francisco. Vai descendo o fecha lá. Valeu, boi. Aí a Jackson que vem de Morão se apresenta, 589. Jackson Francisco dos Santos está no Morão, ele volta a Herb. Everg Scarbazzi, a produção do Mike Rondon. Engenhado pelo José Sebastião da Silva Júnior. Chiquinho que monta, Radiante Storni. A produção do... Vem depois, Galeguinho, prepara José Hilton, Vigolino de Vasconcelos. Galeguinho e você na F, King, Bogna, Little. Prepara para Fabiana Silva. Aí a Jackson cruzou, virou, vem já, vai, Chiquinho, quer passar. Bora, bora passar por aqui. Aí a Jackson vai, Chiquinho, vai partir o trabalho, desce a dupla para dois. Aí a 589. Vai montando, vem Evelyn Gustavo. Desce Jackson Francisco Santos. Aí meu boi chama na mão direita, vai, foi embora. Aí a dupla aqui para morar na Galeguinha, da Tapioca, José Hilton, Vigolino de Vasconcelos. Preparando o Flamengo, Alex Silva, 562. Alex Silva, 562 de Alex. William Gomes Carvalho, 549. Rafa Lúcio. Na 1002, Príncipe Helena Rostro, Flávio Matheus. Doris Dani, João Paulo de Holanda Marques. Prepare só para cá para aquecimento. Olha, Galeguinha Tapioca, deixa passar bem bonito. Aí, Jailson Severino, bonito, vai montando. Tropicana Estil, a produção do Javier. Javier LSR. Dupla que representa a bonança pecuária. Vai, Galeguinho descendo. Aproveitamento para 590, vem Alex Silva. 562, vem Alex. Alex Silva remontando do Eterna Rochão. José Acheta, Alves Borges que monta a vitória, Paulo Rocha. Pega o destino e a vitória, Paulo Rocha. Está aqui na minha sede, vitória, Paulo Rocha. Montando do Eterna Rochamini, produção do Dom Rocher da Leide, José Artinha Tobi Fortes que monta a vitória para o Rocha, produção do Dom Rocher da Isé Alice, Jet Rani, o William Gomes Carvalho vem depois 549, Marcelo Nogueira prepara Marcelo Nogueira, Alô Rafa Lúcio 583, Rafa Lúcio, Verdinho você é louco, Rodrigo Verdinho, aí ela aqui em cima trabalha junto com o Pimentel, aí depois chama na canhota, vai dizer que ele brigar. Olha o boi. Aí a dupla combinada, 549, vem William Gomes Carvalho. O William vem montando a grampona, Jet Rocha. A produção do Jair Rocha. Na cabloca, Jet. E Cássio Lima, que monta Smart Helena Kiss. Produção do Smart J. Violena. Equipe de Deus, torcido Rocha, aí Capipoca, vem o Ceará. Marcelo Nogueira vem depois você, Marcelo Nogueira. 581, prepara Rafa Lúcio. Jet Rocha, 549. O William vai descendo, montando a produção do Jair Rocha. Acabou com a Jet. Aí o William acredita, chama na mão de vida, meu cara. Relações Jaguaribe. Aí vem o Ceará, 581. Vem depois Verdinho Silva, 571, Verdinho. Aí a Marcelo Nogueira Nascimento, ele monta. Melque Fufan, meu cara. Foi partir, trabalha, vai na cama do boi. Aí Marcelo Nogueira montando a produção, vai Capeme. Na Asi Chambidoc. Equipe do Ceará, Varas, trapear. Aí levou e chama na mão direita. O Henrique, a força dele. E Valsão. Valeu, boi. Vamos ver, Marcelo. Vem, aí, Marcelo. Vem, Marcelo aí. Aí, ó. Aí, ó. Ah, vem pra pista agora. Vem aqui em cima aqui. Vem, Renato.
deixar aqui na vaga levantada. E é o terceiro que vem de Alex, é montando a bisneto Gil. Alex que vem montando a Madonna Diego. Aqui já chegou, que é do Ria Calagoas. Rafa Lúcio vem de apoiar Rafa Lúcio. E é o Verdinho que vem montando a bisneto Gil, é 571 Verdinho. Vem de apoio, prepara Rafa Lúcio. Na Mislet de Apolo KF, Alec Silva que monta Marlon Diego, tradução do Rolando e Diego HJG, na Sofia Zorreiro Forte, Marque Jorge Duca do Riaca da Goza em maio, em Leão do Jorge Duca, dia 28 de maio, aí a Vertinho Silva Gal trouxe o Vertinho, vai partir o Berlinho, vai montando aí a Mislet Gil, é a 571. Agora que leva o sangue do Cheio de SLN, aí Vertinho Silva acredita, vale boi, chama na canhota, boi desequilibrica. Bora, boi. Vem pra pista, Rafa Lúcio, vem o Mike Itac, Rafa Lúcio. A produção do Apolo Itac, na Michele, José Vieira da Silva Júnior, que monta a Exótica Silva. A produção do Silva HJG, a Exótica Dani, que me vê. Para receber, Feira de Sertão, na Via Bahia, depois vem a Tina do Márcio. E a Rafa Lúcio para o Rafael Conceição da Silva. Vem montando o Mike Itac, dupla que representa a Feira. Feira de Sertão, na Via Bahia, equipe ARCB. Rafa Lúcio vai descendo, monta a produção da Policac. Leva o sangue da Apolo, vem a 583. Vem de Atilha, tudo mais. Aí Rafa Lúcio acredita, chama na mão direita, vem cá. Bora, boi. Aí a Netinho quer para o modelo, a 522 para completar. Vem de Alvaro de São Domingo. Aí a dupla vem do modelo, troquei. Você vai botar Netinho, monta a mina com dois. Vem depois Joaninho Agostinho para fora, Joaninho para vir. Dobra aqui para o Morel, se apresenta, vem a dupla do Betinho, Negão, três, ele monta 2. Para a WS, vai a TV para a Coiaba, o Ceará. Aí a produção da Eterno de Rojo Júnior. Vem Joaninho Agostinho, vai Betinho, descendo, chama na canhota, vai lá. Sobre aqui, vem no Morel, se apresenta Júnior Agostinho, que vai voltar para o comandante. Ele monta comandante Eterno. E a 542, depois vem José Araújo. Meu amigo Anderson, fotografia, como é que tá, irmão? Boa tarde, bom trabalho, bom som. Carlinho Leão, na MSL, Hermina, Storm Pé. José Araújo, vem depois você, José Araújo, alô, Pedro, da dupla para ver. Aí a Juninho vai virar uma beijada, vai lá, Manuel Deleno. Aí Manuel Deleno vai pegar uma posição correta dessa dupla. 542. Vai montando o comandante Eterno. Vai Juninho Agostinho, a capitão da Paraíba, João Pessoa. Chama na mão direita, vai foi embora. Vem pra pista, José Araújo, vem a 573. Vem montando aqui, vira o show, depois vem Pedro Leonel Bezerra. Editado na Tima lá na Caixa, alô, José Clamorte aí. 590, Galeguinho. O ITV foi zero. Ok. Olha a dupla que é para o Maranhão. Imperatriz Maranhão. 573 que vem, depois vem Pedro Ditador. Olha a dupla que é o Trezor, vai partir o trabalho aqui. Gira o jogo montado pelo o corredor José Araújo, José Batista da Araújo Neto. Aí vai Bruno. Ficou. A expressão lá. Pedro Ditador que vem, 584 é o Pedro. Vem de Tatu, vem do Morel, se apresenta, ele volta a Tima lá na Cash. Produção do Lodo Verde, que é a Paulo VM. Na Eta, Cash BR. Davi Barbosa, o seu lado, montando o Rick Gerdes. Produção do Rocho Diego, HJG, Marquinhos Duro, Henrique Duro. Marque Rufino, a bola, Bahia Bezerros. Cãozinho vem depois, Cãozinho. Você deve estar mais agoniado do que eu, que eu tenho acabado. Morel, PT Tatu, que vem agora, 584, é o Pedro. Aí é PT Tatu, que é Paulo Morel, 584. O Black representa Bezerro, Zé Parque, Rufino Borba. O Cãozinho vem depois a 585. Cãozinho prepara Bruno. Alô, Bruno Silva, prepara Alex Silva. Aí é Pedro Tatu, vai pegar a contra a mão, trabalha Pedro. Vai Linega, vai para a equipe da casa, é o Parque, Rufino Borba. A expressão lá embaixo. Cãozinho que vem para a pista, 585, José Clarrocha. Remontando o gol, Baís e Moon. A produção do Black Gobana, Isis, Rebel. Eduardo Serafim de Oliva, Duque Monta. Maia Quentão, DDD, produção do Quentão do Rio. Bruno Silva vem depois, você a 587, é Bruno.
Esta Lama 588, para a festa Lama. Alex Silva, alô você, para a Fala Favela. O Braque é para o Morama, legal, 3 de volta para a produção do Braque Omar. Aí montando o gol, Baís e Moon. O Braque representa Lagarto Sergipe. Aí a 585, vai Calzinho desenhando. Aí depois acredita, chama na mão direita. O Inezé que liga. Zero. Aí a dobra que vira o Morama, troquei pelo Emanuel Silva Neves. É a Supremo Especial. Supremo Especial de Atchamaras PFA. Capim Paraíba fazendo a posse nas pedras, gravata. Alex Silva que monta no bolo do Rojão. Dobra aqui para o Morel, depois vem Raimundo. Raimundo é de parada, está flutuando. E a dobra aqui, o 3 do Bruno Silva, está para o Bruno. 587 é o Bruno, vai descendo, ele monta o Supremo Especial Dash. Aí a produção do Especial Silva na vez na Supremo Dash. Esse Bruno acredita, vai no boi. Cama na mão direita, vai cai. Valeu, boi. O Flamengo Moral, peixe da lama, se apresenta de volta ao solteiro do Garrote. É a 588. É o peixe da lama, que é Pedro Moral, depois Alex Silva. 562 do Eterna Rojão. William Carvalho na Granfona, Jete Rocha. Marca a Beto VIP. Vem depois Alex Silva, vem Alemão Pereira. William Carvalho, você para vir, alô Marcelo Nogueira. Aí a dupla que autorizou foi partir o peixe da lama, vai 588. É peixe da lama que vai descendo, ele monta solteiro do Garrote. Vai montando o estado, Red Barney. Vai no boi, chama na canhão, do Cai. Vai no boi. Dupla que vem, o Morel se apresenta, vem para a pista, Alex Silva. Vem montando do Eterna Rochão, vem a 562. Vem Alex Silva, vai voltar, vem a Alemão Pereira. Categoria Derby, Derby, Amador e Amador Light. É para Paulo cheio de Rick e do Carlos Eduardo. E Alex Silva vem agora, vem Alex, 562 de Alex. E Alex Silva quer para o lugar, vem Alex, apresenta a dupla que representa o bonito, é o grupo Pimentel. E montando do Eterna Rojão. E Alex autorizou Alex Silva, foi partir, trabalha para o boi, primeira vez. Aí Alex trabalha para o alemão. Alemão volta a vitória para o Rocha. Aí Alex Silva, foi partir na campra, mão Alex. E dois. E aqui na estação lá embaixo. Pode ver o William Carvalho, 549. Vem a Granfona, Jete Rocha, depois Marcelo Nogueira. Preparando para vir Marcelo Nogueira, 581. Verdinho Silva, 571, Verdinho Silva. E a dobra para o Jete Rocha, 549, depois Marcelo. Marcelo Nogueira, Nascimento, viu, teve FMH. Pimenta Verdinho para voltar na mesa do Gil. Arena liberada, a dupla vai voltar, se apresenta, já agora vem o William. William Gomes Carvalho, ele monta a Granfona, Jete Rocha, virou Veiga. Aí Ricássio Lima, que monta Smart Helena. Smart Helena, diz Moon. O Black representa a Itapipó, cadê o do Impossível Ranch? Aí vai representar o Ceará, 549. Vem Marcelo Nogueira. Ao William aí, chama na mão de Vida Vigar. Zero. Marcelo Nogueira, Nascimento, 581. Marcelo. Vem montando o Beto e Fama cá. Aí a produção do Itafeme. Aze, cheio de Doc. José Vieira Júnior que monta. Silver Baby FSF. Produção do namorado Jave. A lei de Kisba, Ara Trapiá e Samaria Rações. É Jaguaribe, o Sandro Itafeme vem depois Verdinho para o Verdinho. Aí é Marcelo Nogueira, Nascimento vai descendo aqui, 281. Aí Marcelo trabalha para a calda do boi, vai a dupla que representa Jaguaribe ao Ceará. Aí depois chama na mão direita e vai cá. Dupla vai voltar, se apresenta Verdinho em cima, vem a Miss, desistiu. Aí é Verdinho que vem para a pista, vem Alex Silva. Alex vem montando o Marlon Diego. A dona Gabriela, o dupla que representa a Parque Jorge Duca. Dois dias aquela cor, depois vem Rafa Luz. Parque Jorge Duca, dois dias aquela cor. A Bequim descendo, vai pegar a contra a mão na primeira vez.
A enxergada pelo Alex Silva. Alex volta, Bardão marca Diego para deixar passar o oito. Aí vem quinta para Alex Silva, dupla que representa o Rioque. E é do Guiaca Lagoas. A 571 da Cervetinho. Aí vem quem vai fazer o trabalho aí, vai 71. Rafa Lúcio para o Vinho, vem o Mike Tac. É 583. Aí vem quem o Silva trabalha, vem quem vai para. Aí volta Rafa Lúcio. Vai montando o Mike Tac, a produção da Politec, a Paulo Vini. Vem José Araújo, vai Rafa Lúcio descendo. Fala, boi. E a dupla pelo Bolão vem aí, José Araújo, 573. 573 que vem para a pista, a produção do Tony Royal. José Araújo, ele mostra aqui, Slino Show, depois vem Pedro Tatu. Preparando para vir Pedro Tatu. Aí a dupla aqui é para o Bolão, José Araújo se apresenta, vem José Araújo. Vem montando o Kisley no chão, a 570. Vai montando o Kisley no chão, vem para. Aí vai pro que bebe. Ficou. A expressão lá embaixo. Pedro Tatu para vir o Pedro. Passou da linha aqui, tem que ir lá. O Blanquer vem amanhã, mas Pedro Tatu que vai voltar 84 e foi, vem Bruno. Aqui a GBR. A Viva Rosa que vem montando o Rick Jardim. Produção do Roxo Diego lá naquele touro. Aí a dupla aqui para o Morão, é Pedro Tatu que vem agora, 584 é o Pedro. Aí é Pedro que acertou e pegou a ponta da mão, tá para Pedro. Aí a 584 vem Bruno Silva. Aí é Pedro Tatu, vai a dupla da casa. Aí descendo, tava na Pedro Tatu, 584. Foi partiu, rompeu uma bolha, Pedro, vai na nega. E passa. Aí tá na nega, tá aí, ó, aí, segura aí. Aí vem Bruno Silva. Bruno Silva, que é para o boi. Chama na mão direita, meu cara. Para o boi. Esta lama vai voltar, vem voltando o solteiro do garrote. É 588. Aí a dupla que representa a Itaituba foi parada, depois vem Alex Silva. Aí o Antônio Solteiro do Garrote, a dobra que representa o Pará e a Fete VIP. Mancho Climarco, vale boi, chama na canhota, vai cá. Aí vem Alex. Valeu, boi. Vai voltar Rafa Lúcio, 583.
O Bruno. A dobra vai voltar, troquei Rafa Lúcio. Aí a dobra cá, o que joga a bola, Rafa Lúcio. Aí a Rafa vai descendo, tá falando pela primeira vez. Ele vai montando, vai quitar aqui a produção da Folitoc. Olha a CB, fez de Santana, vai Bahia. Aí a 583, Rafa, vem José Araújo. A Rafa Lúcio, vai Juninho Vieira. Vamos lá. Aí foi para. Ficou. Quase que a CB que o Rabicó derrama. Vem José Araújo. Rabicó vai pagar hoje. Por aqui, dois por aqui, mil, tem que sair lá embaixo, ó. 2 mil de cerveja aí, seu Major, botar dois bois, vamos botar dois bois. Aqui representa Pão de Açúcar, equipe SBM, Pão de Açúcar e Imperatriz Maranhão, vai boi. Aí aqui é 273, José Araújo. Vai na calma do boi, ele monta aqui, vira o jogo. Vai no boi, vem produzir, vai a surpresa especialmente. Retorno, vai voltar agora, vem Bruno. 587, vem a surpresa especialmente. Depois vem Peixe da Lama. Aí a dobra vai voltar a produzir, vai ver a Supreme Especial 10 de Apolo. A produção do Especial 5 é a Supreme 10 de Apolo. Para que representa o Aras PFF, Capim Paraíba. Fazendo a posse das pedras gravatadas, depois vem Festa Lama. E aí, Eduardo, como é que tá? Tudo em ordem? Cadê o Timbará? Vai para o daqui, 287, ele volta a Supreme Especial 10. Desce Bruno, vai no Moivar, Alex acionado, vai no Bruno do Rojão. Desce Bruno, Moivara. Aí vem Festa Lama, vem aqui a 288. E montando o solteiro do Garrota, depois vem Rafa Luz. E aí, Major, de novo, aperto de mão, valeu mais nada. Meu amigo, tem que andar com o papel, você assinar. O Branquei vem, melhor troquei, vem Festa Lama. Bora, Rabicó. O homem disse que pega, Rabicó. Tá aqui, Rabicó. Aí a Peixe da Lama já cruzou para deixar aí, primeira vez. Vai, Rafa Lama, oi. Aí depois já desce aí, Peixe da Lama, aqui é 288, é o Peixe. Aí descendo, ele volta, solteiro do Garrote, vem Rafa Lúcio. Vem aqui, é 283, vem o Rafa. Aí Peixe da Lama trabalha, vai na câmera do boi. Acredita, chama na canhota, boi, foi embora. Zero. Por aqui, vai voltar, Rafa Lúcio, para vir você, vem Juninho Vieira. Rafa Lúcio, volta, 583. Depois vem José Araújo, restam três duplas agora para finalizar, três duplas. Aí o Rafa Lúcio volta de volta. Vai quitar aqui a 583, a produção do Apolitac. Um abraço amigo Marcelo Oliveira, Marcelo lá de Ribeirão do Pomar, proprietário do Apolitac. 583, Rafa Lúcio, depois vem José Araújo. Preparando para mim você, depois vem José Araújo. Aí Rafael Conceição da Silva, Rafa Lúcio. Ele vem estreado pelo Juninho Vieira, vai sair brigando, se quiser. Retorno para Rafa Lúcio, vai vir José Araújo. Rafa Lúcio para o retorno, vem José Araújo. Bruno Silva vem depois, Bruno. Do jeito que o José vai passar para completar o amador. Aí José Araújo que vai voltar, José se apresenta aí, Bruno Quiberto. É 573, ele monta aqui, lê no jogo. Produção do Tono Real, na Henrieta Liro. E depois produção para a Supreme Especial 10, do Rafa Lúcio. São três duplas apenas que está completando o Flavio Amador, Terra Amador. Terra Amador e Amador Light que prepara para iniciar até a 1010. Botar um boi 10 mil, dois boi 2 mil, três boi 3 mil, quatro boi 4 mil, Rabicó disse. Vamos aqui, vem na moral, troquei, Garminha aí, vem José Araújo. E aí, Rabicó, tá perto, cada boi dele mil, Rabicó. Vai depois, Gabriel, José Araújo, eu trabalho com o José. 573, ele volta aqui, ele no jogo. Vai José Araújo, a produção do Tom Royal. A equipe SBM, vai depois, chama na mão direita, meu cara. Zero. Preparando o Rafa Lúcio, tem o Manuel Silva Neves, ele mostra a Supreme Especial 10. Aí a especial cima na Supreme 10, vem Alex, vem montando o Lopo no Dom João.
E a produzir daqui ao produzir para Bruno, 587, Bruno. Bruno quer mais descendo para a banda para o boi. 580, já para completar, para o Brasil. Vem a Capim Paraíba fazendo a força da cedra, vem Rafa Lúcio. Vem a segunda, chama na mão direita, vai cá. Vem a intenção, vem como é que tá lá, Alex. Tem hora. Tem hora, 4 boi já dá, vai cá. Segunda vaga. Segunda que vem para a pista, Rafa Lúcio. Rafa Lúcio vai voltar com 2 bois para completar o Rafa. Preparando, vai começar. E a dupla aqui é pelo Manoel, Rafa Lúcio, agora 583, é o Rafa. Ele monta mais que tá, que agarrou a produção do Afonso. Estamos ao vivo aí pelo portal R3, R3, portal da Quecada Legal. Você que está ligado ao Viver Copa, DF Congresso, Copa dos Campeões. Você é o último competidor da classificação de hoje, da categoria Aberta Light aí do Congresso Aberta Light. Aí Rafa Lúcio, ele monta mais que tá, que a Bahia vai na CB. É uma na mão direita, vai cá. Olha o boi. É passar na extensão e vir para mais um boi. Tem mais um. Bahia, ele monta a fora então, a produção do Apolitac. Vem montando o Mike Intac, a Gavião. Aí a produção do Apolitac, que é a Polo VM. Olha o CB, dupla que apresenta a Feira de Santana, a Bahia. Aí a revelação, amanhã na Rafa Lúcio, o grande campeão do X1, semana passada. Vai depois, ele monta o Mike Intac, vai descendo, chama na mão direita, vai cá. Olha o boi. Geraldo, profissional light. 4 boi, primeira rodada. Aberta livre é parcial, porque não concluímos essa categoria ainda do Congresso, ok? Aberta livre no total de 32 duplas, 14 na primeira e 18 na segunda rodada. Categoria profissional light, 5 duplas, 3 na primeira e 2 na segunda rodada. Fala, Major. 573, 01, foi que veio, foi 0. Ok, pode liberar a boiada, Major. Pode mandar acender a churrasqueira, Rabicó. Está na segunda rodada. Vai esperar o Major correr, né? Ele é o primeiro que entra para correr.